Maurício de Almeida Copertino nasceu em Santos no dia 6 de abril de 1970, ex-zagueiro formado nas categorias de base do Santos, ainda atuou na China, Arábia Saudita, também na Grécia e hoje ele é técnico do Ferroviário Atlético Clube. Nosso maestro de hoje é Maurício Copertino. Fala campeão, satisfação te receber aqui no Maestros da Bola. Obrigado, JP, pelo convite, é né? um grande prazer. Obrigado mesmo, e a gente está aqui para bater um papo sobre futebol, que é muito legal sempre, né? E conhecendo novos profissionais aí do futebol, a gente sempre se engrandece, né? Com essa, com essa miscigenação do, do futebol brasileiro no sul, sudeste, norte, nordeste, enfim. Estamos aqui para a gente trocar uma ideia sobre futebol. Show de bola! E como convidado, Rush, para bater um papo comigo e com o Maurício Copertino, mais uma vez, Bruno Balakoff. Fala JP, beleza? Muito bom estar com você aqui de novo, dessa vez para bater um papo aí com o Maurício Copertino. Tá chegando agora no Ferrão, mas já tá ambientado e vai ter um baita desafio agora pela frente com o Mano Ferrão na Série C. Show de bola. A turma da TV Câmara Fortaleza fica com a gente aí e avisa para as pessoas que começou, está no ar mais um Maestros da Bola. Quem tá no YouTube, se inscreve no nosso canal, deixa o seu like e vai deixando nos comentários aí perguntas, curiosidades sobre o técnico Maurício Copertino. deixa um abraço aqui para o Léo Capibaribe, que tem nos dado uma força muito especial na assessoria do Ferroviário. Vamos lá, cara. Me fala pra gente aí quando foi. Aliás, onde você passou antes de ser profissional? Na base do Santos, nós já falamos, mas explica como é que foi esse processo. Iniciei minha carreira, né? Como todo jovem brasileiro, né, vindo de uma classe baixa, querendo ser jogador profissional, comecei nas categorias do Santos. Depois eu fui emprestado para alguns clubes lá do interior de São Paulo. Retornei para o Santos em 93 através do, do professor Evaristo de Macedo, treinador, né, que foi campeão brasileiro pelo Bahia. E tive uma história dentro do Santos Futebol Clube de 93 até 95, né, é, onde a gente se tornou vice-campeão brasileiro. E depois disso eu comecei a rodar como jogador de futebol. Fui para o Curitiba, fui para o Internacional. E aí comecei minha carreira internacional. Né, foi Arábia Saudita, depois eu fiquei três anos na Grécia e um ano na China retornei para o Brasil e terminei minha carreira no União São João essa é a minha carreira como atleta né E aí já pensando já na carreira como treinador eu sempre tive esse pensamento né? e as coisas começaram a acontecer na área de, de comissão técnica beleza a gente vai você fez aí o panorama a gente vai destrinchando ao longo deste episódio mas em 95 você estava no Santos como você falou 93 a 95 e você participou da, da campanha de vice-campeão do Campeonato Brasileiro, né? Isso. Fala desse time aí, desse momento. Era. Foi um time construído realmente, foi um catado, né? Na grande realidade, porque uh -huh. o time chegou, o Santos Futebol Clube em 95, estava realmente numa situação muito ruim financeiramente, né? É, nós não tínhamos campo para treinar, só tinha Vila Belmiro, o CT não existia. E aí apareceu o Giovanni, apareceu o Narciso, apareceu o Marcelinho Paraíba, né? E junto com nós ali, que eram jogadores. É, promissores da, da base, eu, Marcelo Passos, tinha o Marcelo Fernandes, que hoje é auxiliar técnico Sim. foi treinador do Santos, o Edinho, goleiro filho do Pelé, e, e aí o, o clube começou a se reestruturar para disputar o Campeonato Paulista. E ninguém acreditava muito, porque realmente era um clube, era um time grande, mas que realmente tinha uma estrutura muito pequena, né? Mediante o São Paulo, Palmeiras, Sim. Corinthians. Na década campeonata. de 90, né? esses Era, times estavam voando. Principalmente né? o São Paulo, né? uhum. que foi sempre a referência. Né? E foi isso que aconteceu. A gente disputou um Campeonato Paulista e fomos até as semifinais do Campeonato Paulista. E aí começou a aparecer o Giovanni, o Jamel veio do São Paulo, também foi uma peça importante. Jogadores que foram catados, realmente. Né? E deu certo. E Deu certo, aí o Cabralzinho foi contratado, nós permanecemos no elenco. E, e aí foi o que aconteceu naquele campeonato brasileiro. Né? Nós chegamos à final contra o Botafogo. Infelizmente, né? por um erro de arbitragem, nós perdemos o título. Mas foi um, deixou um legado muito importante. Eu acho que daquele momento o Santos se tornou um outro time, porque com o dinheiro do Barcelona, que comprou o Giovani e vendeu também o Jamelli, o Santos conseguiu construir o seu CT de treinamento. E aí surgiram o Robinhos, surgiram os Diego, surgiram sim, sim. os Neymar. É, então, foi uma situação bem importante, que eu tenho muito orgulho de ter participado desse processo. Foi a virada com... do Santos ali, Foi né? a virada do Santos, né? Na realidade, todo mundo comenta quando apareceu a era do Robinho, é verdade, né? É verdade, o Diego ah, e o Robinho. O Diego, né? o Robinho uhum. Mas a grande realidade mesmo foi em 95, a uhum. que a partir daquele momento, com a venda do dinheiro, que o, o, a prefeitura cedeu né, o, o terreno do CT do Santos e o Santos conseguiu construir. Aí aconteceu todas essas pérolas que, que vieram é. aí, né? que o Santos teve um grande Rodrigo, né? enfim. Verdade. O Santos eu acho que é um dos times que mais captaram dinheiro com base no mundo. né? Eu acho. Agora, Copertino, é, sobre essa final de 95 que o torcedor do Santos ainda assim, tem engasgado até aqui, né? o que é que representou para vocês a, a forma como o campeonato foi perdido pela questão da arbitragem e tudo? Como é que repercutiu entre vocês, principalmente nos vestiários? Se pudesse contar um pouco para a gente como é que vocês saíram de campo naquele dia... Sabendo que o título ficou muito perto e acabou escapando da forma como foi. Engraçado, essa pergunta foi muito legal, Bruno. Por quê? quando a Quando nós entramos no vestiário, o sentimento era de uma injustiça muito grande, sabe? Que a gente tinha sido realmente. Não foi certo aquilo que, foi, que o Márcio Rezende fez. Né? Mas, quando nós saímos para o externo, que a gente foi para a rua, e, e isso o povo, a população, reconheceu que nós tínhamos sido realmente. É, os vencedores, não pelo, pelo resultado, pelo título que foi do Botafogo, homologado para o Botafogo. O reconhecimento da torcida em falar, pô, valeu, pô, vocês honrar a camisa do Santos, vocês, vocês mostraram um futebol muito digno do futebol brasileiro. Sabe esse tipo de coisa que, que eu acho que vale mais quando você escuta isso de um torcedor que é corintiano ou que é flamenguista? Porque esse sentimento, o cara que gosta de futebol. Quando você vê uma equipe jogando futebol bonito, com que, venha, que se vê com o resultado melhor ainda, mas você sabe reconhecer o Flamengo de, de 2019, com o Jorge Jesus, o Tele Santana de 92, né, né, com o São Paulo, 92-93, a Copa do Mundo de, de 82, enfim, times assim, épicos que ficaram, o Vanderlei Luxemburgo com o Cruzeiro, com o Palmeiras, com o Bragantino. Você não esquece essas equipes, né? E eu acho que aquela equipe de 95 do Santos ficou marcada por esse tipo de sentimento do público. Cara, tu ainda teve experiências internacionais, né? Perfeito. Foi, foi, foi para a Grécia? Isso. Primeiro foi para a Grécia? Primeiro foi fui para a Arábia Saudita, com a o al, ao, né? ao Ali, que, al que hoje né? é uma potência. É, hein, a potência Já era né? isso, não? Eles sempre tiveram muito dinheiro, uhum. né? Mas era muito recluso, né? Uhum. Hoje, com, com essa briga entre os sheiks, né? O Emirados Árabes, Sim. com o Qatar, que sediou a Copa, a Arábia Saudita. Eles estão investindo pesado, né? Porque a Arábia Saudita quer ser sede da Copa do Mundo. Primeira Copa do Mundo Interclubes, que vai ser, acho que, ano que vem, né? Sim. É, já ah, tá... certo. E aí o Sheik está despejando dinheiro para atrair o mundo, né? atrair, como a China fez há um pouco tempo atrás, uhum. enfim. E, Mas e como foi a experiência lá? A experiência é sempre... A primeira foi sempre difícil. Eu não falava nenhuma língua estrangeira, né? E isso daí acaba... Te, te poudando um pouco, né? A adaptação, os costumes, a religião, realmente lá é muito complicado. A Arábia Saudita era. Eu fui para lá em 97, minha primeira vez que eu saí do Brasil, né? Para para ser para ser jogador da equipe do Arle Foi um pouco diferente para mim. Eu senti um pouco, realmente. Né? E mas nós brasileiros temos uma resiliência como jogador de futebol. Sou muito respeitado no mundo inteiro, né? Aí quando eu me adaptei um pouquinho, meu contrato era, meu, minha parceira era do Santos ainda. Eu retornei para a vila, continuei minha carreira no Brasil e depois apareceu a Grécia. Né? A Grécia foi uma minha segunda temporada. Aí sim, eu já estava mais preparado, estava com 29 anos, já, né? Uma cabeça melhor, já sabia falar inglês. Então isso tudo me facilitou na Grécia, né? E fiquei lá três anos um país legal, bacana para trabalhar e morar também, né? Retornei para o Brasil e, e apareceu a situação da China. E aí fui para a China também, esses nômades da vida aí que eu era, né? E lá na China também foi, um, foi uma experiência fantástica, uma cultura diferente também. Mas o mais importante na minha carreira que eu, que eu vi, né? Que, que foi essa situação, eu acho que eu fui jogador para ser treinador, sabe? Uhum. Porque eu tive uma, uma baita experiência com vários treinadores de mundo inteiro nessas, nesses cinco anos que eu joguei como atleta. Então isso me formou também com é, uma mentalidade e costumes diferentes, não só daqui do Brasil, mas deu uma... Deu uma misturada com a rapaziada lá que eu, que eu trabalhei e me fez crescer muito. Porque, engraçado, quando eu tinha 30 anos que eu fui para a Grécia, eu já estava com cabeça de treinador. Porque eu sempre vi os treinos e eu falo, pô, esse treino aqui é legal. Aí eu anotava em casa quando chegava em casa, né? Então foi, foi bacana, foi uma experiência fantástica, e eu acho que isso daí me, me ajudou muito no processo agora como treinador de futebol. E Copertino, na tua época como jogador, quem foram assim, esses treinadores de quem você mais bebeu da fonte para poder hoje. É, agregar na tua experiência como treinador do ferroviário. Na no Brasil está falando? No Brasil ou... e fora também e na fora Grécia. Brasil. É, é. No Brasil era o, o Vanderlei Luxemburgo era o referência, né, cara? Quando era jogador ele era o, o top. Eu gostava muito do Tele Santana, sabe? Gostava muito mesmo. Eu vi os jogos de São Paulo todo. Tinha um treinador também em São Paulo chamado Silinho, uhum. também. Puta, era um cara fantástico, jogava ofensivo para caramba. Eu sempre gostei, né, de, de, de dessa situação. E lá fora, eu tive dois treinadores. Mr. Li, que é um chinês, um cara que foi 10 anos capitão da seleção chinesa, que ele tinha umas uma situações bem interessantes. Né? Eu gostei, gostava muito de conversar com ele, ele tinha um, uma visão tática muito importante, né? coisas que, que eu não via muito aqui no Brasil, eu me interessava muito. E um, e um, um treinador da Romênia, que trabalhou comigo no Panahaiki, da Grécia, também era um cara cara muito visionário, um cara que gostava de jogar para frente ofensivamente, adorava o futebol brasileiro, né? Sempre vinha conversar comigo e, enfim, foram dois foram dois caras lá fora que eu, que eu gostava de conversar muito porque eles tinham uma visão muito importante em relação ao futebol tático, né? E para mim aqui referências técnicas que foram essas que eu falei para vocês, que Luxemburgo, Tele Santana e Silinho. Então eu misturei essas coisas, né? Porque eu sentia a falta aqui no Brasil, faltava um pouquinho do conteúdo tático. E lá fora, eles tinham muita tática, mas não tinham os caras para executar no plano técnico da coisa, né? Porque vocês sabem, quando a gente tem um plano tático, a gente pode ter as ideias que for do mundo. Se a gente não tiver os carinhas para executarem, não vai sair nada daquilo que você planeja. Então, dentro da minha cabeça, como jogador ainda, eu percebia isso. Eu falei, pô, não adianta nada ele ter esse... ele quer chegar lá na frente, mas como é que ele vai chegar lá na frente se, se os caras erram passe, né? Então eu ficava nessa, nesse questionamento, mas foi um, uma situação importante para mim. Eu, eu senti que eu evolui muito nesse quesito, sabe? Você parou em 2005? 2005 para 2006. Eu tinha 36 anos, né? Mas tem uma história na, nessa do trajetória que me chamou a atenção, né? Eu, eu não sabia. Eu pesquisei e vi que você estava. Presente naquele gol antológico do Marcelinho Carioca contra o Edinho, que ele dá um chapéu e tal. Tava em campo nesse, nesse jogo? Não, foi o Ronaldo Marconato que tomou o chapéu. <laughs> ele, ele já deixa claro que eu colo, né? não, não fui, ele... não participei não, eu daquele questão, momento. Não, é até legal, porque todo mundo vem falar comigo achando <laughs> é. que fui eu, né? É. E, assim, Você no grupo, né? Eu tava no grupo, mas eu, eu tava no banco esse jogo, sim, né? Sim. O Azaga era o Ronaldo Marconato e o Sandro, um cara que jogou no Recife, Sport Recife, chutava muito forte. Aí até brinca, eu falo, pô, se fosse comigo, o Marcelinho tava sem cabeça hoje, né, cara? Porque, pô... Não, mas foi um gol ontológico, né, realmente um gol, assim, típico brasileiro, né? E... Recebeu a placa do Pelé Recebi e tal. O Pelé né? tava no estádio. Tava né? no estádio, o né, tava cara? Pelé estava no estádio, né? O Pelé tem o um camarote, que tem um, Quando ele ia, ele sempre, o pessoal... Né? Foi um Hoje, como o Neymar também tem. Quando o Neymar vai para a Vila, né, sempre tem um camarote lá do Neymar, onde ele fica lá e tem ido com muita frequência, inclusive. Agora, Copertino... Você foi capitão do Santos, marcou a época nesse né, clube onde você nasceu, fez a sua carreira. E qual é o peso que você sente hoje assim, em, em ter sido capitão do Santos, num time que já foi do Pelé, né, que está eternizado pelo Pelé? O que, é que representa esse clube na tua vida, essa, todo esse aprendizado, esse legado que você deixou lá? Total, eu, eu falo sempre nas minhas, nos meus bate-papos que eu vou, quando eu sou convidado, que é um orgulho muito grande ter sido capitão do maior time do mundo, com o maior jogador de todos os tempos, né, cara? É um privilégio para quem é de Santos, pô. Você está na rua tomando café, aí aparece o Clodoaldo. Daqui a pouco, quando o seu Coutinho era vivo, seu Coutinho, seu Pepe, pô, essas lendas do futebol, o seu Lima, o seu Edu, que é um cara fantástico. Então, assim, eu tive o privilégio de estar tá trabalhando num clube onde eu fui formado com referências assim, não é do, do Brasil, é do mundo, né? Porque foram, na minha, na minha opinião, na minha modesta opinião, foi o maior esquadrão de time de futebol que o mundo já viu jogar futebol, né? Acho que se esse, se esse clube tivesse nascido agora na era da internet, né? Seria uma coisa espetacular, né? O Pelé, a, a, essa turma né, aqui. Aquele... Pessoal, ah, será que eles jogavam aqui? Pô, lógico que jogavam, tá louco? É, é. Como é que não jogavam? Os caras eram fenômenos. aquele fenômeno. ataque né, do Pelé, Coutinho, né? E, Dorval, e, e Menghal, tudo mais, né? Era, era fantástico. Né? Então, assim, para nós que somos ali de Santos e, e, e na base do Santos, era uma referência muito grande. Né? Porque o mundo reverencia o, o futebol. O mundo. O mundo reverencia o Pelé. Eu fui em lugares no mundo que não sabia é, onde era o Brasil, mas sabia quem era o Pelé. Né? Então, eu acho que o futebol é um agente social mais importante do nosso país. É o. É o, é o é o agente que tira mais pessoas da pobreza no futebol, o futebol ele faz isso aqui no Brasil, né? E às vezes eu, eu tenho notado que que, que isso aí tem, deixado, tem sido deixado um pouquinho de lado, né? O futebol brasileiro é uma referência mundial uhum. e nós não podemos esquecer disso. Né? Eu participei de um, de um clube onde é, a história do futebol passa por ali, né? Um gigante tricordiano santista, né? Sim. Pelé é gigantesco, parou guerra e tal, e é isso que você falou. Fora, as pessoas conhecem tanto o Pelé a ponto de não saber onde fica o Brasil, mas conhece, conhece... o Pelé Exatamente. pelo futebol, né? Como é que foi essa transição, já que você parou em 2005, mas já compartilhou que ainda enquanto jogador, fazendo anotações, percebia algumas situações. Então, como é que foi essa transição do Copertino jogador, zagueiro para auxiliar técnico, técnico? Foi tranquilo, né? Vocês sabem que é, tem muitos, muitos profissionais, jogadores de futebol, que quando param, sente muito, né? Verdade. É, o cara fica muito. É porque sai do mundo dele, né? Eu não tive esse Dizem problema. Dizem que é a, segunda não. a primeira morte, né? Uhum. Da... É, na realidade, tem, no meu caso, eu tive duas, né? É. Porque uma foi é, é, de ter sido jogador para a comissão técnica auxiliar. Agora eu matei é. o auxiliar e vim para treinador, é. né? Então... Duas já. <risos> <risos> então, assim, é, é, eu não tive muito problema. Confesso que não. Eu tava num momento bacana da minha vida. Eu acho que estava com 36 anos. Eu, eu já sentia muita dificuldade é, de, de acompanhar o ritmo físico, né? Porque realmente as coisas foram evoluindo no mundo do futebol. E, e para mim, eu, eu fui muito tranquilo. Eu só sentia muita carência, muita necessidade de da contextualização do futebol. Então, quando eu parei, eu estava pronto como treinador. Mas eu achava que eu precisava de algo mais, sabe? eu achava que mano, não queria ser treinador naquele momento precisava que acompanhar alguém para aprender com um pouquinho mais da situação de campo saber como lidar como é outra postura que você tem que ter enfim e, e quem foram os primeiros aí que o Nenê Belarmino foi um cara que jogou futebol também na época do Pelé um cracaço, né ele me levou para trabalhar com ele no sertãozinho uma equipe do interior de São Paulo e nós começamos o campeonato paulista de Série A e eu fiquei pouco, trabalhando com ele pouco tempo porque o Alexandre Galo Sim, que sim. foi treinador e jogou comigo nessa época aí de, de, de 2005, de 95 ele estava como treinador do esporte. E aí ele foi convidado para ir para o Internacional de Porto Alegre, que tinha sim. acabado de ser campeão mundial com o Abel lá no uhum. em Tóquio, contra o Barcelona. Uhum. E aí ele me convidou para trabalhar com ele no Inter de Porto Alegre. E ali já, eu já dei um, um salto um gigantesco, salto né? De estar tá num time bem pequeno e já começar a trabalhar numa equipe gigante, campeão mundial, com o Fernandão, o Yale, o Pato, uhum. aquela turma toda lá. E aí já iniciei minha e carreira. E te teve A Recopa, né? Que... Aí nós vencemos a Recopa, foi meu primeiro título internacional contra o Pachuca, uhum, né, do Pachuca, México. Feito. Jogamos uma lá no Rio México e outra aqui no, no, no Porto Alegre. E começou minha carreira ali como, como auxiliar, que eu já comecei já na, em alto nível, né? Porque é. trabalhar no Inter de Porto Alegre né? realmente era uma situação importantíssima. Copertino, nessa tua carreira de auxiliar técnico, você trabalhou com, com vários treinadores, mas talvez o mais marcante de todos tenha sido o Luxemburgo. eu queria saber o que, é que você é, pegou dele, assim, para a sua carreira de treinador, né? O que é que você pôde aprender com o Luxemburgo, que hoje você executa como treinador, onde você atuou com ele em várias equipes, por último ali no Corinthians. Perfeito. O que, é que você traz do Luxemburgo? Para a tua carreira de hoje Na treinador. realidade, eu trabalhei com três profissionais: o Nenê Belarmino, o Alexandre Galo, onde eu fiquei com ele até é, 2015, na preparação da seleção olímpica, que foi campeã e medalha de ouro em 2006 no Brasil. Nós participamos daquele processo todo, da seleção sub-20, que foi vice-campeã na Nova Zelândia, e a seleção brasileira sub é, olímpica, que foi Sim. campeã com o Neymar, lá no Maracanã contra a Alemanha. Eu fiquei até 2015. O meu projeto, junto com o Alexandre Galo, era ser campeão olímpico, junto com ele, ele sairia para dirigir alguma equipe e eu continuaria na seleção brasileira como treinador da seleção olímpica. Esse era o que estava programado dentro do, do, da perspectiva lá do, da, da CBF. Só que nós fomos mandados embora, né? é, a comissão técnica, junto com o Alexandre Galo, em 2015. E aí eu parti já na carreira solo, mas em outra situação. Eu estava disponível no mercado e o Vanderlei Luxemburgo recebeu uma proposta para ir para a China e ele me convidou porque ele sabia que eu estava no mercado disponível para trabalhar com ele na China. Foi aí que começou a minha história junto com o Vanderlei, né? Então você voltava para a China agora já como auxiliar, não mais como jogador? Exatamente. Legal. Na China eu participei de tr dos três processos, como jogador, como auxiliar e depois eu voltei como ah, treinador. Voltou como treinador, sim, técnico. legal. Entendeu? Então eu participei lá com, com os três processos. O pessoal me conhece muito lá por essa situação, né? E, e foi legal porque o Vanderlei é uma referência, né, cara? para mim, pô, quando o cara me convidou, foi um... Pô, eu falei Cara, um cara desse tamanho aí, quanta gente quer trabalhar com esse cara aí, né? E ele me escolher, porque ele ele falou que foi uma escolha técnica dele mesmo, porque ele sempre levava alguns amigos como como auxiliar, né? E eu não tinha relacionamento com o Vanderlei. Foi, pô, uma uma honra para mim ter recebido esse convite, aprendi muito com ele. E eu falei: pô, minha história com ele vai ser só na China, né? Porque ele vai para lá, vai ganhar grana, vai voltar e... e não. E quando ele voltou, aí eu voltei, e retornei com ele juntos. E a gente, quando eu estava no Brasil, eu recebi um convite para vir para o Bahia, para ser auxiliar técnico do clube fixo, sabe? E eu vim, faltavam três meses para acabar o ano, eu recebi uma boa proposta, vim trabalhar no Bahia. E quando eu estava no Bahia, eu recebi uma outra proposta para ir aí sim como treinador. Na China. E voltei para a China e fiquei dois anos lá como treinador. Minha carreira começou fora do Brasil como treinador. Né? Então, eu nunca tive a oportunidade de trabalhar aqui no Brasil como treinador. É a primeira vez que eu estou trabalhando, realmente, fazendo um trabalho autoral. Né? E, e foi isso. E aí, quando eu retornei da China, que eu tinha ficado dois anos, eu estava passeando nos Estados Unidos com a, minha, com a minha filha, e o Vanderlei me ligou que ele foi para o Vasco. Aí ele me convidou novamente. Quer dizer, um convite dele é, um, é uma convocação, né, cara? Então, tá. Não tem como você recusar. E, e aí eu falei para o mercado, eu sinalizei para o mercado, eu vou ficar trabalhando como auxiliar até o Vanderlei realmente parar, ou, ou eu decidi dar meu pulo como treinador. E foi isso que aconteceu. Porque eu não queria mais trabalhar como auxiliar. Só fui trabalhar como auxiliar porque era o Vanderlei Luxemburgo. Certo. Agora, mas o que, é que você assimilou assim de, de, de tática, principalmente com o Vanderlei? Porque o Vanderlei sempre foi conhecido como um treinador estrategista, né? Além é do seu tempo, né? Porque em 90 é, ele já fazia muita coisa é que hoje o pessoal está fazendo. Visionário, umas ideias assim fantásticas sobre tática, sobre leitura de jogo, sobre uma coisa importante que eu que eu, que eu vi, que eu aprendi muita coisa com ele, né? que era essa, essa percepção de quando você entrar no jogo, rapidamente você já mapear. A, a, a estratégia tática do oponente, né? E ele consegue encaixar, que é difícil. Sim. Uma coisa é você encaixar a equipe no vestiário, no intervalo do jogo, e outra coisa é você acertar a equipe no decorrer do jogo. São duas coisas distintas, e uhum. ele faz isso com muita maestria. E poucos eu vi, porque quando a gente enfrenta um treinador, você, quando você mexe o tabuleiro aqui dentro, você vê se ele responde ou não. Uhum. E aí você acaba conhecendo o teu oponente, né? E isso me, me me engrandeceu muito nesses três anos. A leitura, a leitura do cara que eu estou disputando aqui, se ele está mexendo, se ele está vendo o que eu estou fazendo, né? E isso daí era uma coisa que eu aprendi muito com o Vanderlei. Né? Essa coisa foi realmente fantástica no meu, no meu NBA com o Vanderlei do é. Cara, tu falaste desse processo olímpico, né? Inclusive, foi campeão. A seleção brasileira foi em 16 com o Micali, né? não, foi, não foram vocês que, que permaneceram. Mas lembra de alguns nomes que foram. Preparados, projetados nesse, nesse processo aí? Todos. Anderson, goleiro do Anderson, Manchester City. Sim, sim, né? sim. É, Caio, Rodrigo Caio, zagueiro do Flamengo. O uhum. Wallace, Gabigol. É, Douglas Santos, lateral esquerdo, que era do Náutico, que trabalhou com a gente. É, todos. Gerson, é, Alisson, goleiro. Todos esses caras foram a gente que descobriu. que Eu, eu monitorava de 2013 até 2015. O Anderson... Uhum. Vou te contar a história do Enzo. A gente estava em Portugal, é, porque vocês sabem, o, o, a Europa tem muito, rouba muito jogador brasileiro. Eles levam o clube com 15 anos, deixam lá escondido, não mostram para ninguém. Esse atleta se desenvolve lá dentro, eles naturalizam uhum. o jogador, eles acabam jogando na base do país e depois você nem sabe se aquele cara é brasileiro, né? Então tinha muito disso. Daí a gente começou a monitorar isso para a gente resgatar os caras, porque se a gente convocasse eles, eles não podiam mais participar. De nenhuma competição pelo país que eles estavam. E a gente começou a monitorar. E a gente estava num clube chamado Beiramar. A gente ia ver um jogador, um volante que o Felipão tinha indicado para a gente. O Felipão era da, da, do time principal que ia disputar a Copa do Mundo no Brasil. Uhum. E a gente era da Olímpica. Quando a gente foi ver o jogador, o Anderson estava no gol. O treinador era o Nuno Espírito Santo, que hoje sim, trabalha na sim, Primeira né? Liga. Sim. Ele era o treinador. Aí ele me chamou, o Galo estava dando uma entrevista para uma TV portuguesa. que o Galo foi comigo nesse, nessa oportunidade. Falou, Maurício, o goleiro é brasileiro. Aí eu olhei, era o Anderson, que está no sítio hoje. Falei, sério? Que ano que ele é? Ele é 93. Falei, pô, ele tem a idade olímpica. Aí anotei e fiquei vendo o treino dele. Pô, o cara rápido, batia bem na bola. Pô, falei, Galo, o goleiro é brasileiro. A gente estava com falta, porque o Alisson, que hoje está no Liverpool, ele tinha estourado a idade olímpica. Ele não podia mais ser. Ele tinha que ser um daqueles três Sim. que era o Neymar que a gente ia convocar. A gente estava com a ideia de convocar ele, o Alisson porque o Alisson era um baita goleiro e a gente estava com necessidade. Só que apareceu o Anderson. Aí nós convocamos ele para um torneio na China. Ele foi super bem e aí começou a história dele dentro do futebol mundial. Né? Então assim nomes assim que a gente que participou dentro do processo uh, uh, olímpico, né? O Anderson. Felipe Anderson que está na Lazio, um monte de gente. Rafinha jogo. Alcântara. Rafinha Alcântara uhum. que te, queria, ele queria se naturalizar espanhol. Uhum. Aí nós fomos lá em Vigo que ele estava jogando no Celta. Que o irmão dele foi na O irmão dele né? já era. Aí ele falou: Pô, eu topo muito. Eu quero jogar na seleção. Eu não quero seguir o caminho do meu irmão e veio, uhum. né? E, e participou. Ele foi campeão olímpico, né? Sim, sim. Então foi esse processo todo foi com a gente. Agora Maurício é. Esse ano é o um ano de Olimpíada e o Brasil não conseguiu se classificar. E você, como viveu o ambiente da seleção olímpica, trabalhou lá, o que você acha que aconteceu, pelo que você pôde observar, o Brasil, depois de muito tempo, não ter ido a uma Olimpíada? Né? É, esse processo interno é muito ruim eu falar, sabe? Porque eu não vivi esse ambiente. Sim. Foi o Ramon Menezes, que é um cara que eu respeito muito, foi trabalhou comigo no Vasco da Gama, né? um ótimo profissional. Mas é muito ruim eu falar o porquê que não foi, né? O Brasil sempre tem tradição de ir. É o bicampeão olímpico, né? Fazia, nunca tinha ganho uma medalha de ouro, tinha né? muito essa resistência. Aí os problemas internos da seleção realmente é difícil para mim falar. Mas a safra que você acha hoje? O que você avalia dos jogadores, jogadores <laughs> até, até 23 anos? Eu vou te falar: o Brasil, uma safra, é, é, é uma safra inesgotável de bons jogadores. sabe? Cara, todo mundo pré-olímpico é bom. Um tem muito jogador bom, cara. Entre que é só ali é, um exemplo, é, né? Um exemplo. Cara, eu, eu achei é. Andrei, o, o próprio John Kennedy, eu, John Kennedy. Era uma equipe boa, cara. Top. Era São jogadores bons, sabe? É, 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 de safra, de safra. Eu vou te falar um negócio. O mundo respeita o Brasil. Quando a gente ia disputar torneio... Quando a gente ia disputar torneio... Por exemplo, torneio de Toulon. Vocês lembram do torneio de Toulon? Sim, sim. Nós fomos tricampeão de Toulon quando eu estava lá. Né? 2013, 2014, 2015. A gente ia jogar com a Inglaterra. A Inglaterra ia jogar com um jogo antes contra a seleção da Eslováquia. Pô, a Inglaterra marcando lá em cima, ofensiva pra caramba. Só jogador bom, só jogador bom. Esses que estão hoje aí, que nem eu falei dos brasileiros, todos eles estão na Premier League hoje. Quando eles vinham jogar com a gente, eles jogavam com a linha todinha atrás da linha do meio-campo. Um respeito incrível com os jogadores que a gente tinha. E, e a gente via o tanto de, de, de dificuldade que eles tinham de jogar com a gente, sabe? Não era como agora, que você vai lá ver um jogo da Premier League e põe um time brasileiro lá, e é uma diferença muito grande. Porque eu acho que, que parou numa situação que todo mundo se desapercebeu o futebol brasileiro, que é a questão técnica. Nós deixamos de lado de jogar futebol aqui no Brasil para equiparar só na parte tática. Como vocês sabem, no Brasil, é só um dado aqui para vocês. É, a gente só pode vender jogador depois de 18 anos, Sim. né? E eles estão vindo aqui e comprando jogadores como o Andy, 16, 17 Vinícius anos. Vinícius Júnior também foi Vinícius assim, Junior. né? Para você formar um jogador de futebol, precisa de 10 mil horas na base. Aqui no Brasil não dá tempo. Por não, quê? Não. Você não pode alojar jogadores com menos de 14 anos. Então o atleta entra no clube com 15. Ele joga 15, 16, se ele for talentosíssimo, 17 ele já está vendido. Ele não consegue formar, se formar como um jogador típico brasileiro. Aí ele vai para a Europa. Chega lá, ele, ele acaba a formação dele na Europa. Então ele, ele não é mais jogador brasileiro. Você vê que os jogadores brasileiros que vão para lá, o único que manteve foi o Neymar e o Vinícius Júnior, que são jogadores que você olha, e o Rodrigo um pouquinho agora, Sim. que você vê que tem drible, que vai para dentro, que, cai, que faz coisas assim incríveis. Característica brasileira. Característica. E o nosso jogador, a nossa característica. Qual era o processo que tinha que ser feito? A gente se formar taticamente, como eles fazem, se preparar, porque não existiam cursos lá. Lá eles têm curso há 40 anos como treinador. Aqui foi homologado em 2013. Né? Eu sou a primeira licença pró do futebol brasileiro de treinador. A gente não tinha isso aqui no Brasil. Agora nós temos e nós estamos tão capacitados como os europeus mas só que eles estão na frente porque eles já conquistaram algumas coisas importantes, principalmente disputando lá a Champions League, que é referência no mundo. Então hoje é, eu acredito que esse processo de formação que é que a gente cobra tanto dos jogadores não acaba acontecendo no Brasil. Nós perdemos a nossa originalidade de jogo futebol brasileiro, que era o que encantava o mundo inteiro. Nós não temos mais isso. Você vê um jogador da seleção brasileira, acabou. O que, que eles tinham a maior dificuldade que eles tinham contra a gente? Não era parada tática. Era quando o talento do jogador vinha e fazia uma Mas coisa é incrível. Eles não conseguem marcar isso. E a gente poudou isso daí. Né? Eu até acredito que, que esse tipo de coisa, com, com a evolução do, do futebol... Tem muitos jornalistas hoje que veem muito futebol europeu. Acabaram de... De, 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 de realmente esquecer um pouquinho da nossa história. Não. O que eu penso como, hoje como treinador é resgatar isso daí. Eu trabalhei com um cara que é o Vanderlei, que gosta muito do futebol verdade, ofensivo, verdade. sabe? E a gente trocava muita ideia sobre isso. Então, dentro das minhas equipes, o quanto eu puder para fazer um jogo ofensivo mais parecido com o jogo brasileiro, com organização tática, com a parte física, é isso que eu penso sobre o futebol. Eu não, eu não vejo muito jogo assim do futebol europeu. Em sentido de estar tá copiando. O que eu vejo são situações esporádicas, realmente, de jogos individuais dos jogadores. Você vê, os maiores jogadores estão lá na Europa. né? Então, nós temos que ver. Mas não que o plano tático deles me, me agregue alguma coisa. Eu já tenho uma ideia de pensamento de organização tática. Eu quero explorar a característica dos nossos jogadores brasileiros misturado com a nossa organização para poder fazer a diferença. Professor, deixa eu te perguntar, até polemizar, talvez. Pode falar. Será que. Essa falta da técnica, característica do brasileiro, não tem se acabado, porque enquanto clubes e aí você que está trabalhando na base durante um tempo, enquanto clubes nós queremos vendê-lo. A gente quer preparar o atleta não para me dar títulos, a gente quer preparar o atleta para cedo ele já ser vendido. Dessa forma eu preciso moldar com a característica europeia. Não, não tem o interesse que ele seja brasileiro mais, porque eu não quero ele no meu time. Eu quero jogar, eu quero vendê-lo para que faça dinheiro. Será que não seria esse o problema? Total. Total, e te falo mais. O futebol, na minha opinião, não foi feito para dar lucro. O futebol foi feito para dar prazer para o seu torcedor. Né? É um esporte perfeito, de entretenimento. Para mim, uhum. o cara o torcedor, o torcedor do ferrão que vai lá ver o jogo, ele quer ver o time jogar bem uma organização, veja bons jogadores, vê um drible, vê um gol de bicicleta, é um maior prazer pro torcedor. Então, na minha ideia, pro torcedor, ele não quer que saber se o time quer ter lucro no final do ano. Exato. Ele quer ir lá e se divertir. Como se fosse um teatro, como se fosse um show de um grande cantor. Tá indo para o espetáculo. É Futebol isso. é entretenimento também, então, tá né? Exatamente isso. Só que no Brasil aconteceu o quê? A maioria dos clubes ficaram péssimos financeiramente, não é isso? Uhum. Por quê? Porque queriam é, é, um monte de má administração, um monte de coisas que vocês sabem que acontece aí. O que está acontecendo hoje? A gente prepara o jogador para vender para a Europa, né? A gente não prepara o jogador para o nosso torcedor. A gente não prepara o nosso jogador para engrandecer e ganhar título para o time que ele foi revelado. Uhum. É totalmente diferente da percepção do futebol europeu, que prepara o jogador para o seu time. Ele fica depois de 15 anos lá, tem uma história linda, conquista título. E o cara não tem interesse de vender ele para lá. Aqui não, é o contrário. Né? O Hendrick era para ficar uns 3, 4 anos no Palmeiras, dando título para time. E depois, cinco. Vocês acham que um cara de 23 anos ele está velho para futebol? Não. Não está. Ele está no ápice e deu quatro cinco anos de título de jogos importantes de magia para o torcedor é o que o Neymar fez com o Santos o Neymar né? que fez com foi Sanz. o último segurou, talvez que ainda, né? que ainda que ainda demorou a sair. e o mais importante você não deixa a torcida acabar né porque uh -huh. vem gerações Verdade. sempre quando tem um, um ídolo é. como o Hendrick agora Perfeito. pode ter certeza vem o menininho que, que como é que gosta de futebol pô quero ser igual o Endrick quero ser igual o Neymar você acaba gerando para o clube de repente mais uns Sei lá, 100 mil torcedores de geração nova dependendo do, da importância do jogador, né? Então eu, eu, eu tenho essa visão um pouquinho diferente da que as pessoas falam hoje aí. É, Copertino, e sobre a tua vinda para o Ferroviário, o primeiro clube que você treina no Brasil, como é que foi esse contato para você chegar, treinar um treinador que para muitos era desconhecido, mas que já tinha uma ligação inclusive familiar, né? Seu irmão já trabalhando no clube, como é que foi isso? Sem dúvida, né? Na realidade, foi meu irmão que me, me, me indicou aqui, né, cara? Que eu acompanhava meu irmão aqui o ano passado, né? Ele trabalhando no o Paulo Kobayashi, né? E eu estava no... Eu estava no Emirados Árabes, né? Eu estava trabalhando lá como treinador e eu sempre acompanhava o ferrão aqui, né? Porque meu irmão estava aqui. Depois, meu irmão saiu, aí eu parei um pouquinho de acompanhar. eu estava em casa agora de férias, fui para voltei para Corinthians e depois estava de férias. E meu irmão pegou e falou: pô, eu posso te indicar lá no ferroviário? Eu falei assim, cara, os caras ninguém mais quer contratar a gente, fica preocupado aí se a gente já trabalhou ou não, né? E, e eu estava bem tranquilo em relação a isso daí, sabe? E aí, o meu irmão indicou para o pessoal do ferroviário, o Raul, o executivo do, do, do clube, me ligou, batemos um papo, conversamos, e depois de uns 10 dias ele me ligou novamente para, para oficializar uma proposta. Né? E para mim é bem tranquilo, eu vim aqui mesmo querendo me divertir, querendo organizar as minhas ideias dentro de um clube, e deu certo, sabe? A rapaziada entendeu o meu trabalho. Eu sou um cara muito fácil de trabalhar, tenho as ideias muito definidas na minha cabeça, sabe? Eu sou um camaleão do futebol, porque eu acho que aqui no Brasil a resiliência do treinador de futebol é muito grande, né, cara? Porque a gente é cobrado a toda hora não pelo bom espetáculo, a gente é cobrado pelo resultado, né? A gente vai ficar no clube três, três rodadas e os caras já pedem a nossa cabeça se, não per se perder os jogos. Eles não vê o resultado do... se o time está evoluindo, se os jogadores estão evoluindo, se o, se, se, o, se, o, se, o, se o jogo de futebol está tá agradando a torcida, eles, eles querem saber do resultado. Era uma coisa que eu tinha na minha cabeça, porque eu trabalhava com um cara que me falava muito sobre isso, né? Que também tinha, não tinha sido muito demitido, porque ele sempre foi muito bem concorrido dentro do métier, né? Então eu, eu vim para cá bem tranquilo e, e eu acho que, que o pessoal entendeu bem o meu trabalho, né? Em pouco tempo. Em quais são as principais ideias de jogo do, do Copertino? Para quem não conhece ainda o seu perfil como técnico do ferroviário. Eu gosto de um jogo ofensivo, eu gosto mesmo, mas gosto da minha equipe organizada, sabe? Eu, eu estudo o adversário, mas não que isso seja a minha prioridade. A minha prioridade é as potências da minha equipe, é prevalecer e dar força para aquilo que eu tenho de melhor dentro da minha equipe. E eu trabalho muito com, com essa situação de, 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 de realmente organizar a equipe dentro das características dos meus jogadores. Né? Não posso chegar aqui e querer um jogo, fazer um jogo é, de posse de bola se eu tenho só jogador rápido. Posso fazer isso. Então, como aqui, as coisas acontecem muito rápido, às vezes você acaba caindo num time, como eu caí num grupo que não foi formado por mim, eu tenho que me adaptar ao grupo. Foi o que eu fiz. Agora não, eu já trouxe peças que eu que eu acho que é dentro das minhas características. estou trabalhando na equipe há 20 dias, né? Já tenho um pouquinho mais de, de entendimento do meu grupo, o grupo já tem entendimento do que eu penso sobre futebol. Então, eu acho que isso é uma conjuntura de coisas. Aqui no Brasil tem que ser dessa maneira. Eu não posso chegar para você aqui, né? O sul é diferente daqui do Nordeste. Aqui no Nordeste, no meu entendimento, você tem que ter equipes rápidas. que O, o, o povo daqui, o, o estilo de jogo aqui, é dessa maneira. Eu não posso ter um jogo de posse de bola muito grande aqui, que a torcida não tem muita paciência. A torcida quer que o cara ataque, quer que o time tenha. tenha Disposição física junto com a sua qualidade, ele gosta do ponto à direita, gosta do ponto à esquerda, né? Uhum. Eu vejo muito isso daqui. No é. sul, um pouquinho diferente: são jogadores mais fortes, mais altos, outro tipo de característica. Enfim, aqui é um, um país territorial, assim, muito, muito gigante, de várias regiões, cada uma tem a sua característica. Eu tenho que me adaptar a isso. Você é um grande estudioso, a gente sabe disso, conseguiu a sua licença pro CBF Academy, me Bol, né? Como é que você vê o futebol cearense em especial nesse sentido, nesse, nesse, nessa movimentação tática, por exemplo, e técnica também? Como é que você chega aqui e observa o futebol cearense? Ah, o futebol cearense, nesses últimos quatro anos, teve referências fantásticas, que né? foi o Fortaleza e o Ceará. Né? Onde nós viramos a, a bazuca para cá e vimos que realmente os, os times aqui estavam se organizando. Aí vem a questão financeira. Aí os caras começaram a contratar melhor. Aí deram sequência, primeiro pro Rogério Ceni no Fortaleza, e depois sim. agora para o Vovôdia. O Ceará também teve bons momentos dentro da Série A, né? Foi até antes do Ferroviário Fortaleza, do Fortaleza. Isso. Então, e aí as coisas começaram a mudar para cá. Eu acho que agora vocês, é a primeira vez que eu disputo aqui um campeonato estadual, É né? Muito difícil, igual a uma equipe difícil, o Maracanã, é uma equipe difícil. As equipes aqui estão se estruturando, né? O nosso próprio time ferroviário uma das situações que eu fiquei aqui foi a reestruturação do clube para poder as coisas andarem né não adianta você ter é, é, um pensamento de ir para a série B com atitudes de série D você tem que ter atitudes de série B uhum. então as coisas têm que mudar né no meu entendimento é isso eu acho que quando você quer crescer quando você realmente quer chegar e, e se equiparar com os times de referências eu acho que, que tem que ter, tem que ser, tem que ter organização. E as equipes do, principalmente do Fortaleza, né, o ano passado com, com o Campeonato Brasileiro que fez, e a sul-americana tivemos a oportunidade de disputar o semifinal contra o Fortaleza, né, Uma equipe muito bem organizada, taticamente com, é, com, com jogadores importantes. Eu acho que o, o Caio, o volante que foi para o Bahia Alexandre. Ah, Alexandre. Alexandre, ele foi uma peça importantíssima para Fortaleza que perdeu, né? eles não estão conseguindo achar uhum. essa peça agora. E o ano passado ele fazia muita diferença. Né? Então a gente vê sim, realmente trabalho para organização, ver reestruturação. E essas duas equipes foram referências aqui no Estado, na qual subiu o sarrafo. Né? E Copertino, o Ferroviário está há 29 anos sem ser campeão cearense. O que você é acha que faltou esse ano? Aquele algo a mais naquela semifinal contra o Ceará que poderia. Ter feito o time avançar na competição e ainda sonhar com o título. Foram dois jogos assim que eu, que eu vi, né? pelo menos a minha análise, foram dois jogos iguais, né? Se você é um torcedor e chega ali no estádio, principalmente o primeiro jogo que foi 3 a 2 e você vê qual o time da Série C qual o time da Série B, eu acho que você ia, falar, ia ficar na dúvida, porque realmente foi dois jogos muito, muito parelhos, assim, né? eu encaixei minha equipe muito bem dentro da do Ceará na parte de tá na parte tática e eu acho que a minha equipe teve bem nos seus nos seus nos seus momentos com a bola criamos algumas oportunidades e eu acho que foram erros individuais que fizeram a diferença né erros de passe erros de tomada de decisão na qual proporcionou para o Ceará com a qualidade dos jogadores que eles têm de, de matar o jogo mas eu acho que foi um nós chegamos muito bem numa semifinal. Lógico que eu queria chegar na final com a equipe e poder disputar esse título aí depois de 29 anos, né? Para a equipe. Seria importante, não só para o clube, mas para mim também, como profissional, vir participar de um primeiro campeonato autoral e já ser campeão. Seria maravilhoso, né? Mas o Ferroviário chegando para o último jogo bem vivo, com um empate 2 a 2 como se configurava, teria ajudado bastante, né? Porque aquele gol no último lance do jogo ali deu ali, dando uma vantagem para o Ceará tornou as coisas um pouco mais difíceis, né? É, foi essa diferença daí, se a gente empatasse o primeiro jogo, empatamos o segundo, ia para os pênaltis, né? E eu, eu tava quando terminou o jogo no Castelão, eu estava mais pronto para fazer o gol do que o Ceará. O Ceará estava se defendendo mais, né? Eu tava com quatro atacantes e dois meio esquerda de volante. Então, eu acho que são ocasiões que, a, que aparecem. Eu fiquei realmente um pouco triste, né? Porque eu tinha, tive o sentimento que poderia passar, mas faz parte do futebol e a gente tem que é, é, trazer isso para nós, né, como aprendizado para poder mais para frente, quem sabe conquistar coisas importantes aí dentro da nossa carreira. Agora nós estamos na segunda etapa da temporada para o ferroviário, série D do série C do Campeonato Brasileiro e aí o torcedor quer saber o que podemos esperar do ferroviário, da equipe coral, né, debaixo do teu comando técnico. É, eu estou trabalhando muito agora, estou muito otimista com o que eu tenho visto nos treinos, né. Trouxemos alguns jogadores, é, jogadores tecnicamente muito bons, sabe? Que estão se enquadrando na equipe. Eu mudei mais ou menos 50% da equipe, né? De, de jogadores. E eu tô fazendo, tô gostando do que eu tenho visto nos treinos, sabe? Lógico que é, é difícil para mim falar isso, né? A uhum. prática é totalmente diferente, né? Vamos ter um adversário importante na estreia, fora de casa, né? Temos que começar realmente forte, porque é uma competição importante, curta, né? 19 jogos, realmente é tiro rápido. né E, no meu entendimento, você tem que começar forte a competição para marcar território mesmo. Né? Porque, na grande realidade, é, nós somos o patinho feio da, da, da história, subindo da Série D, né? com o menor orçamento da, da competição. Então, no meu entendimento, eu estou preocupado realmente em, em, em não só jogar em não só disputar, mas fazer coisas importantes. E o primeiro objetivo é a classificação entre os oito, que é um formato diferente da Série A e da Série B. Né? Então, eu tenho que ter esse planejamento. E aí, a partir da classificação, a gente traça outros objetivos dentro da competição. Então, é, só, é só que... jogo de ida na primeira fase Isso. e classificam-se oito, né? só para a gente explicar quem está. Competindo Série C vai começar, então o torcedor coral já pode criar pelo menos uma expectativa de que esse clube vai brigar pelo acesso para a série B é isso é isso que eu espero né estou trabalhando aqui para isso como eu cheguei como eu, desde o meu começo aqui né eu não vim para cá para participar para rebaixar né eu não estou acostumado com isso com esse tipo de competição estou acostumado a disputar título estou acostumado a, a lutar pelas posições importantes dentro da competição e o objetivo aqui como treinador também é isso né chegar fazer coisas importantes é... Um clube que jogue futebol, um clube que tenha boas atuações, né? que sempre esteja disputando pelas primeiras posições da competição. Copertino, a gente está chegando na reta final do nosso episódio na TV Câmara Fortaleza. A gente vai entrar para o quadro Bate Pronto, mas eu queria saber se, por acaso, algo que a gente não perguntou, né? que você queira compartilhar, tem alguma coisa que você deixou de falar até aqui? Não, está tranquilo. O papo é bom, né? Com um cara que manja de futebol, sempre é bom. A gente vai agregando aí com a nossa. Uma experiência aí dentro da bola, pode tá tranquilo, tá dentro do, do, do planejado aí de, das pautas, né? Como vocês falam. Show. Então, Balacó, tem mais alguma coisa para a gente finalizar? É, Aliás, finalizar último... só esse, esse primeiro tempo, né? A gente vai para Ainda bate para bater um pouco na questão da, do desempenho do ferroviário na semifinal, a gente viu esses erros, muita, muita gente, muito torcedor coral, criticou a questão da saída de jogo, que acabou gerando alguns problemas ali na, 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 na roubada de bola do adversário, que resultou em gols, né? Para esses críticos do, do Ferroviário sobre esse estilo de jogo, o que, é que você pode falar? Você acha que é algo que nesse período de pré-temporada dá para ajustar melhor, principalmente a postura defensiva do Ferroviário, já que ofensivamente o time tem boas peças, tem ciel como referência, mas defensivamente esses ajustes. Você acha que talvez seja o grande desafio para esse time engrenar? É, só corrigindo um pouquinho, desculpa, tá, Bruno? Mas quando a gente está com a bola não é na fase defensiva quando a sim. gente está com a bola é na fase ofensiva sim. então na construção do jogo não é fase defensiva fase defensiva é quando o adversário toca tá com a bola aí eu estou me defendendo aí sim entra a questão defensiva sim. que eu acho que minha equipe foi fantástica se defendeu muito bem só que quando nós começamos a construir o jogo e nós proporcionamos dois gols através da construção que nós erramos o passe então aí sim já é uma fase ofensiva do jogo na qual eu acho que que, que falhamos sim e eu gosto de trabalhar dessa maneira e assumir o erro porque realmente é, foram erros técnicos mas que foi direcionado pelo nosso trabalho então eu não posso através de dois erros que realmente ocasionaram a nossa desclassificação de uma final crucificar o jogador porque é, existem erros né no futebol europeu agora, agora acabei de ver a Champions League teve erro de saída de jogo que proporcionaram gols a seleção espanhola o goleiro errou na frente do Rodrigo, o goleiro, o Rodrigo fez o gol. Uhum. Então isso acontece no mundo inteiro. Então eu tenho que ter essa margem de erro. Lógico que eu vou minimizar. Lógico que eu tenho cobrado os jogadores e tenho dado outras alternativas para que se acontecer um tipo de situação daquela pode fazer isso ou pode fazer aquilo. Então dentro do jogo ofensivo, que é no início do nosso jogo Pode haver erros, pode. Eu não, não vou falar para você aqui, poxa, eu vou parar de fazer isso. Se eu acredito nisso, se eu treino isso, eu vou continuar. O que eu tenho que fazer é corrigir, mostrar o vídeo, falar, ó, oh, dessa maneira, está errado, vamos fazer assim. Agora, quando é um erro técnico, é igual quando eu falei para você: quando você vai jogar com um jogador que é muito bom, acima da média, e você se prepara todo na parte tática, e o cara dá um chapéu em um, dá uma caneta no outro e faz um gol, o que, que eu vou treinar? Como é que eu vou treinar aquilo ali? Eu não erro. Eu não treino o goleiro errando o passe. Eu não treino isso. Só que se o cara errar, vai acontecer uma coisa que, de repente, não foge da minha mão, sabe? Então, esse tipo de coisa que, às vezes, a gente tem que explicar para as pessoas, para o público em geral, que não é porque o cara errou, porque ele quis errar aquela situação. Porque realmente foi uma questão técnica que acontece, como acontece em qualquer profissão. E eu tenho que ter o um entendimento e o um discernimento para tentar corrigir. Para as próximas partidas. Efeito. A gente vê muito o Ceará e Fortaleza nas mídias, na mídia nacional, né, a torcida, o calor da torcida e tal, mas o Ferroviário também tem uma torcida barulhenta, né, cara, como é que tu tem visto aí a, a torcida junto do, do, do time também, do teu trabalho? Não, eu só tenho, para mim, eu só recebi coisas boas, né, ainda não, graças a Deus, ainda não veio, né, Faz é, barulho, apesar hein? Da, apesar Faz barulho. da derrota, né? Das derrotas que nós tivemos, mas a torcida tem me tratado com muito carinho, sabe? Legal. Acho que ela tem entendido o processo que eu estou tentando fazer dentro do clube, né? não só no âmbito de jogo, futebol dentro de campo, mas tentando conversar com as pessoas que estão em volta, né? a diretoria, enfim, o presidente, que tem sido muito é, receptivo às minhas ideias, para poder melhorar o clube. Porque eu acho que fica um legado para o clube, o clube só vai sair dessa situação de realmente chegar no patamar. Do Ceará, do Fortaleza, se melhorar as suas estruturas. Perfeito. Porque né, é uma situação que, é, hoje em dia, é, o mundo está aí e sabe de tudo. Então, eu tenho sido muito bem tratado dentro do clube, a torcida é, tem apoiado bastante. Estou pedindo o apoio mais ainda. A gente vai disputar agora os jogos no PV. Espero que vá bastante gente 6, 7 mil pessoas. É muito importante o apoio da torcida. Nós vamos jogar as 10 vezes aqui no PV. Né? Eu já fiz uma análise e pesquisa sobre a classificação do ano passado é, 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 dentro da, da primeira fase a equipe que foi aqui chegou em primeiro lugar foi a amazonense amazonense Amazonas sim, tá que 10 vitórias. Menos. então uma série de coisas que eu então na minha cabeça eu tenho que pensar como comandante sabe então eu, eu conto muito com a torcida a torcida que tem me apoiado o mundo apoiado a equipe eu acho que dentro da nossa casa nós temos que fazer a diferença porque é um campeonato muito difícil, né? a logística é muito difícil, né? você vê, a, a tabela não saiu ainda, eu tenho que viajar daqui para Floripa, eu tenho que reservar hotel, eu tenho que ver plano de voo é, para é. 32 pessoas, e a, a CBF tem que passar essa data para a gente para a gente poder se organizar, uhum. porque não é uma viagem fácil de fazer, né? não é como você sair daqui e, e ir para um lugar perto, com um Recife, uma horinha, é, enfim, é, são coisas assim que a gente depende muito da organização, né? Que foge à nossa mão. Mas a torcida é. tem entendido isso. Eu espero que eles nos apoiem. Nosso segundo jogo é em casa, né? E, e vamos jogar agora contra o Figueirense fora de casa. Enfim, eu acho que é uma situação importante e eu espero que a torcida do Ferrão faça muito barulho realmente, né? E que perturbe o adversário para que a gente possa ter um, um nosso 12 segundo jogador. Aí já passou o recado, okay. sobretudo, para a falange coral torcida é, organizada lá do Ferrão que está sempre marcando presença nos Jogos em Peso. Vamos agora para o Bate Pronto. Parceiro, obrigado. Valeu. Você volta nos acréscimos, tá é bom? Já. Vamos para o Bate Pronto com Maurício Copertino, técnico do Ferroviário. Vamos lá. Bate Pronto com Copertino. Começando, qual o teu ídolo no esporte? Pelé. Pelé. Um momento marcante na tua carreira. Como jogador de futebol como treinador? Como jogador. que Você gostaria de reviver, por exemplo? Que eu gostaria de reviver? Hum. É, foi um jogo na China, na qual era o meu aniversário, né? e ninguém sabia, eu estava estreando no time, e a gente ganhou de 1 a 0 tinha 70 mil pessoas no estádio, e realmente eu, tava, eu passei meu aniversário sozinho aquele ano, né? e, e eu fiz o gol da vitória, foi a inauguração do estádio, foi um momento realmente sublime na minha vida, mas que eu estava sozinho, né? eu tava, tinha acabado de chegar no país. Foi um, foi um momento assim que eu participei e gostaria de reviver novamente. Foi muito legal. Legal. A propósito, 6 de abril, é isso? 6 de abril. Parabéns, então. Ah, né? Obrigado. Bem recente. <laughs> obrigado. Deus te abençoe. Um momento que você gostaria de esquecer? De esquecer? É. Poxa, não era para ter passado por isso, cara. Não precisava. Rapaz, ah, foi a final né, de 95, acho que hum. é, do Campeonato Brasileiro, onde o Márcio Rezende, junto com seus bandeiras, tiraram o nosso título show a principal referência como zagueiro na tua função Moser um o jogador do Flamengo principal referência como um técnico hoje a tua função atual Luxemburgo Luxemburgo uma dupla que você jogou que você achou top eu e Narciso do Santos do Santos Crack, né cara Crack. tinha qualidade pra caramba muita chegou né? muita. a seleção e tal seleção né? depois teve o problema da leucemia né? que também passou por uma história de vida fantástica outra vitória né outra vitória na vida dele Beleza. Se você pudesse escolher uma, um atleta para jogar do lado, em qualquer fase da história, em qualquer momento da história, e em qualquer modalidade, eu queria jogar com este camarada ao lado dele. Quem seria? Rapaz, a pergunta. Mas eu acho que eu gostaria de jogar, se eu pudesse ter é, a oportunidade de estar de, de tá participando dos times deles, do Ronaldo Fenômeno. Monstro. É. Monstro dentro de campo e a história de vida também Exatamente. pelo amor de Deus é. primorosa queria estar como zagueiro ele como centroavante lá do meu time ah, sim. <laughs> por favor né é. aí cara um, um, um atacante difícil que você jogou contra o melhor atacante que eu joguei Miller do São Paulo cara é interessante porque o Miller não é tão badalado não. Né? mas muita gente mas muita gente fala da qualidade do Miller é impressionante o jogador mais difícil que eu marquei na minha vida Inteligente, técnico, veloz, bate com a direita, bate com a esquerda, top. É impressionante. Tem outros craques também, Edmundo, enfim, vários que jogaram muito, é. badalado pra caramba, mas o Miller, no meio do boleiro, sempre, sempre falam, citam o Miller, mas ele não é tão é badalado assim. Mudaria alguma coisa na tua carreira como jogador de futebol? Como jogador? Hoje, é engraçado isso que você está falando, é um bate-bola, mas vamos me prolongar um pouquinho, ah. tá? É, a, estrutura, a estrutura dos clubes hoje proporciona a fisiologia, a nutrição, é, uma série de coisas que, na minha época, se eu tivesse, às vezes eu fico vendo eles falando hoje para os jogadores, uhum. falo, nossa, se eu tivesse tido isso, acho que eu tinha prolongado melhor a minha carreira, sabe? As estruturas do clube, em termos de departamentos, que são é, favoráveis para a evolução do atleta dentro de campo. Hoje está bom já no Brasil? Ah, melhorou bastante, né? Nós temos ótimos profissionais. Nós somos referência no mundo. Uhum. você tem uma ideia, lá no, nos Emirados Árabes, onde eu estava o ano passado, as comissões técnicas, isso pouca gente sabe, são todas formadas por brasileiros. Só o treinador é de Marrocos. Aí eles formam preparador físico, preparador de goleiro, fisioterapeuta, fisiologista, brasileiros. Aí põe o treinador da, do, do, da, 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 do Egito. Então... É, nós somos referência sim. É muito, muito bacana esse tipo de situação que pouca gente propaga né, e divulga. É legal você falar isso porque eu conversei aqui com o Marcelo Negrão. Ele falava, João, até a cárie no dente faz diferença no desempenho do atleta. Ele disse que quando eles começaram a ser tratados melhores para a Olimpíada, por exemplo, eles conseguiram desenvolver muito mais a sua qualidade dentro da quadra. Né? E para finalizar, um sonho. Copertino, qual é o teu sonho, cara? Ser campeão brasileiro na Série A e voltar para a seleção brasileira. Sensacional. Agradeço aqui de coração para a turma que está na TV Câmara Fortaleza. Muito obrigado pela tua participação. Para a gente aqui é, é muito especial. Fazia tempo que eu perturbava, batia na porta lá do Léo para é. a gente poder trazê-lo. Mas a gente entende a agenda e, enfim, muito obrigado, cara. Satisfação de receber aqui. Obrigado, Valeu. Valeu, tamo junto. Eu queria convidar você que está na TV Câmara Fortaleza para continuar com a gente, só que agora no canal do YouTube, tá? Então vai lá, maestros da bola, a gente vai continuar batendo um papo aqui, mais alguns minutos, algumas perguntas. E você que não pode, muito obrigado pela audiência. Compartilha para as pessoas que toda quarta-feira, 18h30, estamos ao vivo, ao vivo não, né? Estamos aqui na TV Câmara Fortaleza, tá bom? Quem está no YouTube, se inscreve no canal e deixa o seu legal o seu like, ok? Eu me despeço por aqui. Fique você e toda a sua família na paz de Cristo e lembre-se seja memorável sempre. Valeu. Tchau. E agora a gente está nos acréscimos com Copertino só para rapaziada do YouTube, tá? A gente finalizou na TV agora você que está no YouTube. Ei, manda uma mensagem para gente. Agora eu estou mais contraído, né, cara? Ah, está solto. Tá Porque da TV da é, da é, da é coisada. Agora, <laughs> no, no, no YouTube... Deixa nos comentários aí a sua participação para a gente conversar com Marcelo Copertino. Quero começar com Bruno Balacov. Vamos lá. É, Copertino. Em relação ao futebol, atual, a gente falou muito ao longo do, do programa hoje sobre os treinadores que te inspiraram, o seu tipo de jogo. Mas no futebol mundial hoje, quem, quem é o time hoje que você observa assim como espelho, como referência da, do futebol praticado? Eu vejo alguns jogos do, do, do campeonato mundial, né? Eu gosto do Atalanta, eu gosto de ver um jogo do Atalanta, um jogo muito organizado, né? Com jogadores importantes ali, eu gosto de ver. Eu gosto muito da linha defensiva da linha italiana, sabe? É, o Real Madrid eu vejo que realmente é, são individualidades, né? Na parte tática eles já têm um jeito de jogar, mas o que é forte no Real Madrid são as individualidades. É, o Klopp é um cara que eu gosto muito, sabe? O Klopp do Liverpool que está saindo agora do Liverpool, apesar de ele não ter feito uma boa temporada, mas é um cara que me inspira muito. O Pep Guardiola é uma referência mundial, já está numa equipe oito anos com o seu jeito de jogar. Então realmente é, é, é uma situação diferente, né? O Manchester City é, é uma utopia que acontece não só aqui, não só na Premier League, mas no mundo, né? Não acontece um cara ficar nove anos uma temporada injetando quase dois bilhões de libras esterlinas né, em jogadores cada ano ele reforça ele não vende ele só agrega então é uma situação diferente que acontece no mundo o Paris Saint-Germain já foi mas também eram eram situações individuais no Messi o Neymar o Mbappé juntos realmente faz a diferença hoje o Paris Saint-Germain é um time só com o Mbappé que tem grandes jogadores atrás dele mas não é a mesma situação que atraiu o mundo por causa do Messi e do Neymar né e também do Mbappé então, assim, as referências que eu tenho são essas aí dentro do futebol europeu. Né? Mas gosto muito aqui do trabalho do Tite, que ele tem feito no Flamengo, resgatou uma situação muito importante de uma equipe que joga futebol e é organizada. E o Fernandinho, só pegando esse gancho dos treinadores aí, é o um, é um estilo de jogo que te agrada, sobretudo aquela, aquele, aquele estilo de jogo que ele tentou implantar, sobretudo no início da, da final da, do Mundial de Clubes contra o City, que chamou a atenção de muita gente, aquela troca de passes ali, é, o Fernando, cara, é muito. É um ótimo profissional. Acho, acho que eu vejo é, o jogo dele realmente, é um jogo que, que a torcida hoje em dia gosta de coisas novas, né? E o Fernando tem essa, essa situação muito peculiar no trabalho dele. Eu prefiro de uma equipe que tenha menos posse de bola e seja mais vertical, sabe? Eu prefiro esse tipo de jogo aqui para o futebol brasileiro, até pela questão calor, temperatura, quando você fica muito. É, nessa posse de bola, não sei se o torcedor brasileiro tem essa paciência, né? Enquanto tiver resultado, ok. Mas quando as coisas não começam a acontecer, esse tipo de jogo, eu acho que para mim eu, eu sou muito mais prático em relação a, a essa situação. Gosto da posse de bola em determinados momentos do jogo e gosto do meu time vertical atacando, agredindo buscando o resultado quando a gente está ou empatando ou um favor, um placar desfavorável ou até mesmo ganhando. Então são situações diferentes, não é aquilo que, eu, que me agrada muito dentro do meu jogo, mas eu vejo o jogo do Fernando Diniz também como um jogo diferente e a gente sempre procura tirar algumas coisas importantes, principalmente na construção do jogo da saída de trás. Cara, a gente tem visto o trabalho e tem admirado a maneira como você conduz e também lidera, geste, é, faz a gestão do grupo, isso tem sido muito positivo no Ferroviário. Fala pra gente qual o legado que você gostaria de deixar um dia, quando sair do ferroviário, qual o legado que você gostaria de deixar lá no, na Barra? Além de subir a equipe para a série B, que seria um legado espetacular, e deixar a equipe na série B, né? que, que é plausível, por isso que eu falei que não era é meu sonho, porque o uhum. meu sonho hoje é ser né, Legal. campeão da Série A. E hoje eu estou trabalhando numa equipe de Série C, então eu tenho essa possibilidade de ser campeão. Né? Legal. E é lógico que deixar um clube melhor, sabe? Lógico, eu, eu, fui, eu fui muito sincero com o clube quando eu cheguei e na minha entrevista quando eu terminei o jogo contra o Ceará, em relação à estrutura do clube. Eu acho que o clube tem que melhorar sim, eu tenho que passar por aqui e deixar um legado de coisas importantes para dentro do clube, como uma melhor é, infraestrutura para que os atletas e os próximos profissionais, treinadores que vierem, também sentirem que, tinha, que o clube está evoluindo. Né? E o clube, se quiser chegar numa Série B. Ele tem que evoluir, porque realmente não, não existe mais. O que aconteceu é, em alguns clubes, que às vezes chegam nas, nas divisões é, posteriores sem estrutura, vocês sabem qual é o caminho. Ele bate lá e não consegue se sustentar, ele volta. Por isso que eu acho que tem que ser uma coisa planejada, para que as, a, cada, a cada ano o clube evolua, a cada ano mais profissionais querem vir trabalhar aqui queiram vir trabalhar aqui porque eu acho que isso daí é, é, é o que a gente pode deixar de melhor porque passar no meu currículo ferroviário eu tenho que agregar com ele porque eu quero que o ferroviário amanhã seja melhor do que quando eu vim para cá eu preciso fazer isso né uhum. eu preciso passar pela vida dos jogadores e deixar um legado melhor para os caras que os caras venham e trabalhem comigo e evoluam é o meu trabalho então dentro da minha cabeça não só evoluir jogador mas evoluir as pessoas que estão dentro do clube para que o clube melhore a cada ano Legal você falar porque o Ceará 2010 mais ou menos teve uma virada justamente nesse conceito de, de estrutura de gestão e veio foi crescendo muito o Ceará e o Fortaleza também Eduardo Girão e o Rogério Ceni que foi fundamental nessa nesse novo momento do tricolor de aço por conta disso ele pensou também na estrutura pensou em, em, no, nos alojamentos pensou na nutrição pensou em organizar algumas coisas então no ferroviário, você, acha, você consegue perceber a preocupação da diretoria nesse sentido? Você disse que é, é fundamental e gostaria questão, que isso acontecesse. Uma questão estrutural do, da Vila Olímpica e Osir Cabral, que isso. A gente sabe que tem muitas limitações, principalmente no, no gramado. né? É, o ferroviário tem dificuldade nos últimos anos de, de mandar jogos oficiais lá, porque é uma série de laudos para cuidar. A estrutura como um todo, né? É, como eu, como eu tenho dito, né? eles estão escutando bastante né? e estão procurando fazer na medida possível aí em relação a tudo que eu tenho falado. Tenho falado para melhorar o refeitório, tenho falado para melhorar a sala de musculação, os materiais de, de trampo, de trabalho dentro do campo, a, a, os quartos lá em cima que precisam ser reformados. Toda a estrutura de um clube de futebol mínima coisa que tem que ser feita trouxeram mais materiais para a parte de fisioterapia a parte da nutrição está recebendo suplementos é, mais mais com mais quantidade enfim tudo aquilo que você acabou de falar é, e eu tenho dito o clube o clube está tentando fazer dentro da medida do possível claro. né? ainda falta alguns materiais que eu pedi mas estão fazendo a maioria das coisas que eu tenho conversado com eles para que a gente tenha um mínimo de condição de poder estar tá trabalhando numa série C uhum. né? então eu acho que isso é um processo assim como é o processo de montagem de grupo a diretoria tem sido muito perceptiva nisso daí que eles querem melhorar o clube né isso aí que está sendo legal e eu tenho passado algumas coisas, eles têm realmente me escutado muito e estão vendo que o resultado de campo vai melhorar as coisas melhoram as coisas não são feitas o futebol eu, a gente não faz de uma hora para outra precisa de estrutura do entendimento da torcida, do entendimento da diretoria, qual é o momento do clube, como é que a gente vai se propagar para é você vai programar dentro da competição? Como eu falei para vocês, não pode ter o pensamento de série B se tiver atitudes de série D. Uhum. É muito é dentro dessa da minha linha que eu procuro. Vamos ter atitude de série B mesmo, né? fazer pagamentos é, normais durante, não atrasar salário, esse tipo de coisa que faz parte de um mundo qualquer mundo hoje vive com uma organização operacional dentro das suas empresas. E o futebol não pode ser diferente. Agora, é... Copertino. Sobre o elenco do Ferroviário, tem uma peça que se chama a atenção em relação às demais, que é o Ciel, que acabou de completar 42 anos e foi eleito, inclusive, para melhor atacante da seleção do Campeonato Cearense. Né? Eu queria que você falasse um pouco da importância dele, do que você já percebeu até agora e de como ele vai ser importante também agora nessa campanha da Série C. Ciel é um jogador importante, um extra-classe, no meu entendimento, né, um dos melhores centroavantes do Brasil, não só na Série C em no termo geral a qualidade técnica dele é um extra classe social né então um jogador que tem 42 anos e até eu brinco com ele eu falo o seu caso tem que ser estudado pela nasa porque ele treina todos os dias ele não fica fora ele se cuida para caramba sabe é um cara uma, uma assim uma uh, é difícil se machucar né também. é muito não é. ele é um cara que se cuida muito ele faz treino físico eu falo para ele né eu falo, fico preocupado né porque eu falo Pô, você não tem necessidade mais de fazer um trabalho como um menino de 25, 26 anos. Você já tem a sua formação física pronta. Você precisa fazer musculação e trabalhos técnicos dentro da tua especificidade. E, e ele não, ele gosta de trabalhar, ele quer fazer a mesma coisa que o, que o elenco faz, sabe? Então, realmente é um, é um extra classe. No meu entendimento como, como profissional de futebol, isso é, um, é uma situação que eu... Que eu admiro muito, porque geralmente um cara de 42 anos ele só joga, ele não treina, porque ele não consegue. E ele treina. E a gente, pra você tem uma ideia, nós viemos do Maranhão, quando a gente jogou com o Sampaio Correia, nós pegamos duas viagens de oito horas. Uhum. Ele treinou no intervalo do jogo do Maranhão, da viagem, ele treinou, viajou e jogou contra o Iguatu, que ele fez aquele gol que ele fazia muito tempo que ele jogou, fez uma bela partida, foi sim, 3 a 1 sim. Pô, eu falei aquilo, aquilo é um uma situação realmente muito difícil de acontecer. Né? Então, eu só tenho coisa boa para falar dele. É um cara que agrega muito no meu trabalho, é uma referência para a nossa equipe, né? nosso capitão, é um cara que o, que o Brasil todo respeita. Eu estava no Corinthians ano passado e a gente comentava sobre ele. É um cara conhecido, um cara que o árbitro, a torcida respeita, o árbitro respeita. Os nossos jogadores têm ele como referência. Então, está chegando novos jogadores com a qualidade técnica tão boa. É quanto Então isso agrega, é né? Quanto mais jogadores bons nós tivermos dentro da equipe, isso daí enaltece o nosso trabalho. Interessante, né? Como ele, aos 42 anos, continua entregando em alto nível. Porque ano passado foi o cara do Ferroviário na, na série D, o grande líder dentro e fora de campo. Né? A, a liderança do céu também chama muita atenção, mas interessante como ele, 42 anos continua performando, foi protagonista da conquista da série D. E esse ano também já se destacou no Campeonato Cearense, né? Ah, sem dúvida. E não só aqui, né? Ele já vem em algumas temporadas desenvolvendo um excelente futebol. Performando não só dúvidas, no né? Ferroviário, mas ele já vinha de Sampaio Correia, ele vinha. Enfim, ele já vinha. vem numa sequência muito boa das últimas temporadas. Para finalizar, eu sei que jogador de futebol não tem muita resenha assim. Acho que não. Por acaso, Copertino, tem alguma resenha do exterior? Ou daqui também, né? Quando você jogou, tem alguma história que possa contar com a gente? História engraçada? Você Ele... tá falando? Sim, resenha de jogador. Ah, de né? Resenha de jogador, cara? Ah, sempre tem, né? É que a gente tá para um pouquinho. Vira treinador, tu fica mais sério, né? Ah, é, tem esse detalhe <laughs> é, também. Mas acho que dos tempos de jogador sempre tem aquela história tem, assim não, que tem, de, de marco né? Tem um monte de história engraçada. Eu escuto ver, às vezes, o Vampeta tá falando, com resenha pra caramba, né? tem, tem pita, o, na minha mal, época é tinha o Macedo sabe o Macedo, Macedo foi campeão mundial com São Paulo jogou aqui né Macedo jogou né? e a gente estava indo para um, um jogo do Campeonato Brasileiro e a gente sempre brincava com ele Ele era um cara muito folclórico Macedo né estava no ônibus a gente estava indo para o hotel uma dessas viagens aí pelo Campeonato Brasileiro o Campeonato Brasileiro e o, o, o Jamel era um cara um cara um Jamel, alto nível né? sim, estudado um sim. cara falou Macedo na época estava tendo a guerra da Chechenia com a Eslováquia lá no, no, na Europa, né? Se um repórter chegar para você e, e, e falar para você, Macedo, o que, é que você acha da, da guerra entre a Chechenia e a Eslováquia, né? E o Macedo, muito simples, né? Falou: não foram eles que começaram, eles que terminem. <risos> <risos> então, assim, assuntos assim que a gente dá risada, né? É. Porque aí causas assim cara, né cara tem que ter né bicho tem Essas que resenhas que ter. Tem, que tem que ter, ter. né que muita viagem muita, muita coisa muita viagem né? acaba estresse pressão você tensão vê um tirando o sal do outro coisa que acabou um pouco hoje uhum. né hoje o mundo do, do, do celular deixou uhum. muita coisa individual antes tinha mais brincadeira entre os jogadores né essa questão de você se socializar mais com o grupo né às vezes eu estava até vendo uma reportagem quando eu trabalhava na seleção que o jogo tem a jogador da seleção que se conhecia pelas entrevistas do outro para você ver como é que é. Né? Ele, não, ele não tinha batido papo, sim, né? sim. não vou citar nomes aqui, mas ele acabou conhecendo o companheiro dele por uma entrevista que ele deu, que ele ficou vendo, aí depois ele começou a se interessar e se aproximou um pouco mais do, do jogador. Comida, cultura no, no exterior? Alguma coisa de, de diferente você viu? é muito difícil. É. Né? E uma vez me levaram num restaurante de cachorro. E realmente. Carne de cachorro. Carne né? de cachorro. Come mesmo lá? É, come. Tem jogo, tem, tem. tem Caramba, realmente existe. É. Os cachorros ficam numa. Barata. É, f... Bá, comem tudo lá. Eles Sério? Comem tudo. Cara? É, tem, tem, tem. Cachorro fica exposto lá e fica tal? Fica exposto, você escolhe, eles vão, sacrifica o animal Deus. e você come como se fosse um carneiro, um gado, entendeu? E essas São situações assim que eu participei na China. Mas você que você precisou comer, não, né? Não, não, não. Eu fui conhecer, né? Uh -huh. Fui conhecer, tinham feiras típicas que tinha escorpião, tinha besouro, esse tipo de coisa. Caramba. A gente foi para conhecer só, mas realmente a nossa culinária é um pouquinho, o paladar é um pouquinho diferente, <laughs> é. né? <Agora> experiência <laughs> é muita, né, cara? Com Pertino, para fechar aquele recadinho ah. final para o torcedor, que próxima terça-feira tem o jantar da arrancada do ferroviário, é acho importante. que é um momento importante para mobilizar a torcida para esse grande ah. desafio da temporada, que é a busca do acesso, enfim, de fazer uma grande campanha na, na Série C. O que você deixa de recado para o torcedor? Convidar também aí para esse momento importante aí dessa ah, muito importante. Cara. Esse jantar da arrancada. Esse jantar da arrancada realmente foi bom você ter tocado nessa situação. Espero que todos compareçam. Realmente o clube está precisando muito nesse momento desse apoio, né? Não só presencial, mas também de ajudar o clube nas situações que que nós estamos precisando lá né? das reformas do, dos quartos, reforma do refeitório e essa esse dinheiro que vai entrar através desse jantar e até dos novos é, sócios torcedores que nós estamos batendo muito nessa tecla, né? para que melhore as estruturas do clube. Nós precisamos do dinheiro para poder é, junto com a competição, junto com os gastos diários que o clube já tem, para poder melhorar essa situação para o clube é muito importante isso daí. Conto com a presença de todos. Realmente vamos estar lá todos nós, é, esperando o apoio de todos, esperando realmente é, é, que todos ajudem nesse momento o Ferrão, porque é um momento importante do clube né um momento de divisão de águas, de dar o um salto para poder a gente poder se solidificar dentro do, do, do cenário nacional como um grande clube de futebol que o Ferroviário é show de bola então a gente, assim a gente finaliza de novo meu parceiro muito obrigado até Valeu, a próxima se Deus quiser até o próximo Pochettino ou Copertino? <laughs> não, o Pochettino <laughs> tem o... Do Ce... Mas tem a piada, <laughs> né? Do Maurício, Maurício Pochettino. É, Pochettino e o Maurício Copertino. É, Até é, virou é, já uma piada nos bastidores, é. né? O não né? Ele, ele vem aí vem Ah, o Ferrovero tá contratando o Maurício Cop... o po... o Pochettino, é isso? É, os caras tiram onda, né? Pô? Eu tenho que levar... Com, com... Porque é um baita de um treinador, né? É, Premier tá, tá. League. É. Pô, quiser era eu, né? Tá... tá Mas o tá Copertino no... é melhor. Copertino é eu acho muito melhor, né? <laughs> Rapaziada, muito obrigado pela participação de vocês no YouTube. Então se inscreve nesse canal, são mais de 100 episódios, mais de 70 personalidades do nosso futebol. O maior acervo do esporte cearense, dos cearenses no esporte é aqui no Maestros da Bola. Foi um bate-papo sensacional com o querido Maurício Copertino, técnico do Ferroviário, que nós acreditamos vai fazer um trabalho espetacular e vai trazer mais um título para a Galeria Coral, se Deus permitir também conseguir esse acesso aí para a Série B, tá bom? Eu me despeço por aqui, fique você e toda a sua família na paz de Cristo e lembre-se, seja memorável sempre. Valeu, tchau. Ah, peraí, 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 peraí. deixa eu mandar só um abraço aqui para o Léo, para o Adriano, o cara que está sempre dando uma força para a gente aqui na, no, no, no estúdio, o Edson também, nosso, nosso, nosso diretor, o Isaac Garcia, diretor técnico, o Lúcio Gleison Show da TV. O Lucas Martins que coloca a nossa live no ar, né? Coloca o nosso episódio no ar lá pelo canal do YouTube, tá bom? E toda, toda rapaziada da TV, toda a rapaziada da TV Câmara Fortaleza e da Pro Produções. Muito obrigado, tchau.